E aí, quem tá por aí, vamos ajeitando o som, vamos chegando aos pouquinhos, vou abrir aqui a câmera para nós, vamos baixar um pouquinho o som também, e vocês já vão me dizendo quem tiver aí na área, deixa eu ver aqui o chat, já tem gente aqui ó, o Lucas Favoreto, Levi Avelino, Celsão do vlog, Alexandre Santos Araújo, Michael Marques, o Marcos... SFJ, o Lucas favorito, já falei, Maria Aparecida, Robertinho, Locard, me digam, o vídeo tá bom? Se o som tá bom, porque tem um delayzinho aqui até eu entender se tá rolando dibas, né? Então vocês vão me dizendo aí, tá? Pelo que eu ouvi aqui, tá tudo de boas. É, Maria Aparecida tá aqui também na área. Uh, vamos ver. Rolando o chat aqui. Plantão Joelmáticos. Ó, oh, o pessoal da Vila Nova Cachoeirinha. Grande Instagram. Completou 4 mil seguidores essa semana aí. Seja bem-vindo também, galera. Ó, oh, não liga se escorrer uma gota de suor aqui. Tá um calor danado aqui em São Paulo. Tchau. Tio... Fazia muito tempo que eu não fazia uma live, mas muito tempo mesmo. Eu nem sei se eu entrar aqui no canal, eu nem sei quando que foi a última vez que eu fiz uma live. Mas não sei, de tanto que eu tenho assistido live agora é que eu fiquei na vibe também. E aí eu tô reconfigurando todo o meu Streamlabs aqui, né? É, também tô ao vivo pela Twitch, no Instagram aqui tá só um aviso pra galera vir pro YouTube. Tem nove pessoas que estão no Instagram com, com, lendo um post-it nesse momento, mas tudo bem, né? Espero que eles venham para cá também. É... Meu plano inicial lá atrás era ter um canal de lives na Twitch e ter o canal no YouTube, aqui, mas nunca consegui fazer essa conversão. Quem acha aí, nossa Josme, você é o mago das redes sociais? Não sou, porque eu nunca consegui fazer essa conversão de levar essa galera pra Twitch. Mas acho que é normal. Isso aí acontece direto também, né? É muito difícil você fazer essa transição. Então, deixa eu só dar uma olhada aqui, ó. Já começa a falar com vocês no chat. Nosso querido chat. O que eu tô fazendo aqui, ó? Tô corta, cortei pra câmera full, né? Pra ver. falar... Quando eu quiser falar sério com vocês, eu venho pra câmera full aqui. E quando eu quiser, né? Só dar uma. Ficar aqui dando uma dela no chat, eu mudo pra cá. Mas, aparentemente, tá rolando de boas. Vamos ver as mensagens que estão chegando aqui de vocês. E, assim, vocês são meu, meus diretores de de transmissão. Vocês falam, puta, Josme, o áudio, a música de fundo ficou muito alta. Nossa, Josme, o som tá ruim. Josme, sua câmera desligou. Vão me avisando aí, tá? Vamos dar uma olhada aqui nas pessoas que chegaram. Já polei, já perdi um monte de gente do chat. Peço desculpa, mas continue mandando mensagens. Ó, já temos 48 pessoas assistindo agora. Todo mundo falou que está tudo bem. O Maicon, o Marcos, a Maria Aparecida, a Sônia falou, excelente! É isso que eu quero ouvir. Gostei. Ah, quem mais tá aqui na hora? O pessoal do Viva Rock, o Mendes de Mogi das Cruzes, salve. A Maria pedindo. Manda um abraço pro estado de Alagoas. Claro, tá mandado. Considere mandado já. Uh, Silvério aqui. É, tchau, José. Um abraço de Florença. Nossa, como eu queria ir pra Itália. Eu queria ir pra Itália fazer um rolê de comida. Só para comer. Para, saber, essa cidade tem é a melhor pizza. Aqui tem melhor, não sei o que lá. Essa cidade do Carbonário, eu queria fazer um rolê desse na Itália. Vamos ver quem mais. Ajuste, Veio Ver falou que estrutura. Não é uma estrutura tão grande, não. É basicamente o que eu uso para gravar os vídeos aqui. E é uma adaptaçãozinha para ficar ao vivo também, né? Que é o que eu faço quando eu entro no meu trabalho também, que eu tenho que entrar ao vivo. Gabriel Damascena falou: Salve, Jasmine. Tem alguma notícia do Reels Play? O que seria o Reels Play? É tipo o formato total de Reels? Diz aí. Diz aí que a gente continua conversa, essa conversa. O Robson falou isso em, em Tenerife, Tenerife na Espanha. Caraca, a gente tá com uma audiência altamente internacional aqui, ó. De Alagoas a Tenerife, para Florença. Uh, o Marcos falou, top a luminária lá no Insta. Eu falei, que luminária? Agora que eu lembrei, eu tô, pass... eu tô most... deixando a live aqui, ó. Tem só três pessoas. Imagino que as outras seis já vieram para cá, mas tem outras pessoas chegando. Que as outras pessoas vieram para cá. Mas eu só deixei de recadinho. Vou, só... Vou até abrir o microfone aqui pra avisar a galera, ó. O povo do Instagram, sai daí, vai pro YouTube. YouTube ou Twitch, vocês que mandam. Tô online lá nas duas. Beijo. Pronto, só aquele aviso, tomando um café 7 e 10 da noite, ver se pode. Se vocês tiverem afim de mandar pergunta, já vai mandando aí no chat. Se vazar algum barulho da rua também, tipo essa moto que vocês devem ter ouvido... Peço desculpas, mas está um calor danado, tanto que e também né, tomando café com calor. Tô até com a toalhinha aqui, ó. Porque tá muito quente com essa luz na minha cara, o estúdio fechado não dá. Se fosse quando eu tô gravando vídeo, geralmente eu fecho tudo, eu lacro o estúdio aqui e fico passando calor mesmo, mas na live não tem a menor condição. E a camisa nova, hein? Nossa senhora, esse canal, esse canal tá chique demais. Esse canal tá chique demais. Vamos ver quem tá aí, ó. César Ovalho falou: dá um tiquinho mais de volume aí. Se o Cezinha falou pra aumentar o volume, tá dando pico no amarelo aqui, ó. Mas eu vou dar um tiquinho porque eu confio nele. Deixa eu ver que eu escuto o que eu falo, tipo, 30 segundos depois. Aumenta você aí, Cezinha. Para de. Eu aumentei um pouquinho aqui, mas aumenta você também, porque, né? Fica economizando volume em casa. O Marcos perguntou quando o feed cronológico vai chegar no Brasil. É, já tem algumas pessoas, já chegou para algumas pessoas, tem gente testando. A promessa do Instagram, como geral, é primeiro trimestre, ou seja, janeiro, fevereiro, março, para instalar no mundo inteiro. Então já deve começar. O Brasil sempre está sempre no. Eles não começam pelo Brasil, mas tem várias coisas que eles começam a testar por aqui. Então imagino que logo mais chegue por aqui também. Ó, aquela enxugadela da testa básica. Olha, já see, direto de Padova, Itália. A gente está tá, vendo que tem um, um padrão do Mediterrâneo aqui, ó. Pessoas da Espanha, pessoas da Itália, né? O Danilo falou, Reels play talvez seja o um novo formato de monetização. Na verdade, o que o Instagram planeja para o Reels é fazer uma parada juntar todos os formatos de vídeo na mesma aba, né? Que o Reels seja tipo, vídeo, postou um vídeo no Instagram, não é IGTV, não é feed, não é Reels, é Reels. Tudo que você postar de vídeo vai ser Reels. Só que eles vão ter que fazer algumas adaptações para ter um vídeo longo, também, para ter outros tipos de parada, né? Então, depende. Sabe, sabe -se lá o que, que o Instagram planeja para nós, né? Vamos ver o que mais tem aqui. Ah, o que estão falando do Reels Play é o programa de bônus. É, o bônus que vai rolar é muito parecido com os marcos de bônus que a gente teve nas lives. Basicamente, eles vão dar algumas metas para serem concluídas semanalmente, mensalmente, ou só em relação a né, metas. A gente já falou no canal também sobre isso. Basicamente, um jeito de tipo, estimular você a ah, faça 5 reels por semana ou faça reels com mais de 10 mil views eles vão dar alguns jeitos ali de você ir completando essas metas para ganhar um troquinho e, né, troca. Não tem jeito. Matheus Almeida falou, vai rolar lojinha do Josme? Ficou massa o uniforme. Nossa, eu vou, vou pegar aqui depois para vocês verem as outras. Eu não tenho vídeo ainda para gravar, mas eu fiquei muito animado com as camisas. Mas não, lojinha não, porque eu não sou... Como, como que eu posso dizer? Eu não tenho essa prepotência não, de tipo, não consigo imaginar... Alguém de vocês tipo, ah, eu quero uma, ter que uma camisa com o logo do canal do Josme. Para mim eu não não tem essa, esse não é nem ego. Não consigo imaginar, simplesmente. Então não. Mas quem sabe um dia. Mas não tem essa pretensão também não, né? Porque eu fico só pensando só de trabalho que é de tipo eu ter que pedir um monte dessas camisas, fazer estoque, ter que disparar. Aí o pessoal da, vocês da Itália aí querem comprar, o pessoal da Espanha. Não tem essa pretensão por enquanto. Só se rolar muito. Ou como o Cezinha falou, do Nepal. Imagina. Imagina o frete. Imagina o frete pro Nepal. Então não, não tem essa pretensão. Mas só se né, o pessoal fizer uma pré-venda e garantir que vai comprar as camisas, aí eu faço. E essa camisa é bem, bem maneira, viu? Bem maneira. Ah, o Alexandre falou: quando o Instagram vai liberar na home para classificar qual feed? Qual seguidor você tem mais interesse de ver? É, é esse lance que eu falei, primeiro trimestre. Então, até março, acho que não vai ser no, no finzinho de março, acho que ele é ali por meio de fevereiro. Acho que até agora, em janeiro, já devem começar a soltar para mais pessoas, viu? Coach13pt também tá aí na área. Se eu não me engano, você é membro do canal também, hein? A Michele Gomes. A Dani Cantário, desde os tempos, da Mix TV. Até hoje tá aqui com nós. E aí, Dani? Josi Nelson é ótimo, hein? Lidiane da Alemanha. Eu nem vou me arriscar a falar o nome da sua cidade. Mas um abraço, Lidiane. Quem tá mais aqui também? FH Publicidade. Eu amo a galera que entra com, com essas contas de, de, de trampo ou conta empresarial. E aí eu fico falando, quem, quem é FH Publicidade? Mas, ó, gostei desse tapezinho aqui, tá rolando massa pra nós. E, ó, o Gustavo Silva também tá aí na área. Compartilhem esse link, clica em compartilhar, manda lá no Twitter, manda no seu WhatsApp, fala pra galera colar aí, porque tem muita gente que simplesmente curte falar sobre redes sociais, curte falar sobre criação de conteúdo. Esse ano, aqui no canal, é um lance que eu quero fazer, eu quero falar mais sobre criação de conteúdo, Quero dar dica de, de como produzir mais, de como produzir melhor. Não, às vezes, esse já é um bom tema de vídeo, né? Não produzir mais, produzir melhor. Inclusive, tinha, eu tinha que anotar isso, mas o celular tá usando. Infelizmente, não vai rolar. É, um dos, do, uma das coisas que eu quero falar, é, em breve, aqui no canal, é sobre... O que eu comecei eu comecei a fazer os reels no Instagram, vocês devem ter reparado. Que eu comecei a postar uns reels diferentes, usando, usando Chroma Key e tal. E era um lance que, tipo, a gente no audiovisual tem muita é, mania, não é nem mania, é costume, é economia, né? De tempo, de tudo, de reaproveitar conteúdo. Então, por exemplo, gravava o vídeo no YouTube, gravei o vídeo, o que, que eu faço pra pôr ele no Instagram? Só corto ele na vertical ou às vezes nem corto ele deixo na horizontal mesmo e reaproveito no Instagram mas é, é duro é difícil falar isso mas é tipo assim às vezes o conteúdo que é produzido no YouTube não serve para Instagram então você vai ter que fazer outro ou você foca em um e né sofre com outro ou você tenta adaptar aquilo ou você faz um novo e foi isso que eu comecei a testar então alguns vídeos que no YouTube eu faço uma apresentação, faço contexto, explico o que, que é, mostro, dou a minha opinião. Eu enxugo essa parada e resumo ele no reel de um minuto, de 50 segundos. Porque, simplesmente, é diferente. A linguagem é diferente, não tem o que fazer. E, para minha surpresa ou não, o resultado veio, né? Apareceu muito mais a, a galera no... Deixa eu mudar um pouco aqui para a tela cheia. A galera tipo, começou bastante a engajar, a se interessar muito por, por esse conteúdo, porque a galera no Instagram estava consumindo de um jeito e a do YouTube estava consumindo de outro. Então, vocês já receberam um breve spoiler aqui do que vai ser esse vídeo no canal dessa semana. Vamos ver mais perguntas que chegaram aqui. Dirceu Caetano. Quais os três melhores livros que você já leu e recomenda pra gente? Três melhores livros, assim, de sopetão? Uh, tem um que eu sempre indico que eu gosto muito, que é que chama Noir Rarefeito, que é um livro do John Krakauer. Tava até falando no, nos stories agora sobre o Nepal, sobre o Everest. John Krakauer era é um jornalista e ele fala sobre... É um cara que sempre escreveu sobre aventura e tal. E ele foi fazer uma matéria sobre, sobre o Everest, de como em 96, acho, ou 98. Um desses anos, ele ia fazer uma matéria sobre como as pessoas simplesmente pagavam para subir a montanha e, sabe, sem ter preparo e tal, e justamente nessa semana que ele foi nessa temporada que ele foi, foi o recorde de mortes no Everest. Então ele fez um puta livro ali mostrando a tragédia que foi essa temporada. Então sempre recomendo Noara Feito. tem outro dele que eu gosto muito também que chama Sobre Homens e Montanhas e para sair do, dos livros de montanha a Sangue Frio do Truman Capote também outro jornalista é um cara que meu, descreve muito bem as cenas e ele fala sobre o caso um caso misterioso de uma família tudo real de uma família que foi assassinada e não tinha muitas pistas e o cara investigou tanto investigou tanto isso que eu falo para vocês de apuração e de investigação que a gente tem que trabalhar sempre para produzir conteúdo o cara investigou tanto que chegou no momento que ele sabia mais do que a própria polícia, tá? Então. A sangue frio, no ar rarefeito e sobre homens e montanhas. César Vale, grande Cezinha, pergunta: Se você pudesse fazer um pedido para uma série, qual seria? E vocês falam, nossa, Josme, que fotos bonitas! Vai lá, arroba Cezinha no Instagram e só não me dá um follow depois de ver as fotos dele. Mas vocês vão ver o que é trabalhar com criatividade. E trabalhar com marca, com criatividade. Que é foda pra caralho. Difícil. Difícil entregar um conteúdo pra marca, mas também com a sua identidade. Vai lá que é é só aula sobre isso. Se você pudesse fazer um pedido pro série, qual seria? Cara, boa pergunta, hein? Pra você refletir sobre isso. Não sei. Eu queria trocar uma ideia na real com ele, assim, pra tipo. Tipo, uma sessão de terapia, tipo, falar, cara, o que que tá rolando? Qual que é a real meta do Instagram? Qual que é o, qual que é a, tipo, o, tipo, imagina o tipo de pressão que eles recebem lá também de, tanto deles crescerem, quanto de frear o crescimento do TikTok, deve ser uma insanidade, deve ser uma loucura. Mas não sei, o que que você perguntaria pra ele? Te, te, te repasso a pergunta. A Dani falou, tá mais sempre, jovens. Às vezes sinto saudade dos tempos de mix. Puta, era legal pra caralho. A gente fazia um programa diário, segunda, a sexta, da meio-dia, às duas. Ainda fazia uma live no Insta às onze e uma livezinha depois do programa ali. Era massa demais. Uma... Um caos total. Ali, atualidade sem fim. Marcos falou seu canal melhor sobre notícias do Instagram entre outros. Muito obrigado, fico feliz de ler isso. Tem poucos, né, que fazem notícia assim mesmo. Tipo, eu comecei com bastante tutorial, mas hoje eu giro mais em, em fazer volume para falar todos os dias para ter alguma coisa, alguma novidade. O Marcos Mizuki tá do Japão, rapaz. Se tinha que ter um, um viewer de mapa assim para a gente ver. Da onde que estão todas as pessoas assistindo no YouTube a ser massa? A Ju Velho falando, vou ficar coladinho aqui contigo, fica aí na área, manda pergunta. Todo mundo que manda manda DM no Instagram. E fala, me você não responde? aproveita agora. Vou meu plano. E eu sempre, sempre, que eu faço live eu falo disso, mas né, nunca completo. Mas meu plano era ter pelo menos uma livezinha por semana. De duas. O ideal acho que seriam duas, mas queria ter uma livezinha para ter esse momento pra gente trocar ideia de conversar, sem né, ficar tipo preso no formato do vídeo. Vou tentar, vou tentar. Manda pergunta. Aí se tiver, Marcos, a ali aqui. e tô bem pra trás do chat, hein? Eu gosto quando o chat tá alucinante assim. Até esqueci. Até esqueci de fazer meu papel de youtuber aqui. Deixa o like, porque live é assim. Então, ó, se você já entrou agora, se você já tá aí desde o começo, deixa o like na live, compartilha, se você quiser. E vai comentando, porque o YouTube fala, pô, tá legal a live de fera, vou compartilhar esse troço. Então, deixa o like aí, que é importantíssimo. Sabia que no começo do canal, eu não, eu não pedia like, porque eu sempre achei muito achei muito sempre achei muito lance de tipo ai ah, ficar me mendigando me like mas é aquele lance a regra do jogo quando eu comecei a pedir like pedir para as pessoas se inscreverem as coisas começaram a melhorar muito no canal porque o YouTube entendeu que as pessoas estavam reagindo aquilo né então e se você não lembra as pessoas não fazem eu também sou assim eu tipo assisto um vídeo às vezes acho incrível e não deixo like vamos ver é, o que mais o Celção um do vlog, essa pergunta que eu recebo bastante você tem ou já teve vontade de, de ter seu curso ou mentiria, eu não entendi ou mentiria, mas eu não gosto e aí acho que é um, uma coisa particular minha, não gosto muito desse lance de curso e de ensinar de criação de conteúdo, porque eu acho que é sempre um troço muito particular, cada caso é um caso Nunca nem comprei cursos desse tipo, assim. Fiz curso de audiovisual, curso de storytelling. Agora, primeira vez, eu comprei um curso do Case Neistat de, de storytelling. É um curso de 30 dias ali, tem aula todo dia para você montar um vídeo no final para contar uma história. E nunca tinha feito, mas assim, fazer um curso meu, não sei. Não sei, eu teria que colocar um, no papel ali uma coisa bem organizada, para ser uma coisa bem redondinha que não ferisse as coisas que eu acredito, sabe? Porque quando fala de curso online, criação de conteúdo, já me imagino um picaretão, tipo desses que leva a gente para a montanha e abandona a gente para ser resgatada. Então, não sou muito fã de dar cursos. Gosto mais de trocar ideia e de dar uns pitacos assim. E tô feliz assim, completamente feliz. O Dirceu fala, o que você faz para se manter tão atualizado sobre assuntos que você cria conteúdo? Como é teu processo e método? Você faz tudo sozinho ou tem ajuda? Sou fã do seu trabalho. Dirceu, tudo absolutamente sozinho. Sou muito... Não chato, mas eu gosto de ter muito controle sobre tudo que eu crio. Tanto no Instagram, quanto no YouTube, quanto de conteúdo. Por quê? Explico, depois desse gole. Eu fico com aflito de live porque eu estou tão acostumado com ter o ritmo no canal de fazer o corte certinho e de não deixar morrer porque eu falo puta eu vou parar de falar a galera vai morrer aqui pronto também rápido porque eu sou jornalista então quando eu, eu trabalho eu sempre estou trabalhando num projeto com mil pessoas envolvidas com ideias de várias pessoas você tem que ser mais colaborativo você tem que dar uma ideia aceitar ou não você tem que Ver o que a outra pessoa está falando, você absorve, você devolve. E aqui, ó, nesse, nesse quadradinho aqui, ó, nesse quadradinho aqui, eu sou o rei, aqui eu faço tudo. Então eu posso gravar do jeito que eu quiser, eu posso mudar o enquadramento se eu quiser. Fiz isso agora, nunca mais vou encontrar aqui. Posso fazer com a luz estourando, com a luz não estourando. É. Então, posso editar do jeito que eu quiser, posso fazer o texto que eu acredito, posso apresentar do jeito que eu acredito. Então, não tem muita discussão. É do tipo, aqui que eu, eu que mando mesmo, sacou? Então, é muito gostoso você produzir conteúdo 100% autoral e se sentir dono daquela obra. Vou, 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 vou além, cara. Eu não só gravo, edito, e capturo e apresento e faço o texto tudo aqui no canal, faço as thumbs, como chegou no momento eu já cheguei a pegar o violão, pegar um programinha de batidas e falei, cara, eu quero fazer minha própria trilha, mas aí era, né? aí eu falei, não, calma, não precisa, não precisa disso, relaxa, relaxei. mas seria um, seria o próximo passo fazer minha própria música. igual o Iberê do Manual do Mundo tinha até muito tempo atrás, a mu todo tudo do Manual do Mundo era dele, inclusive a música de trilha. O Marcos falou aqui dos Reels. Uma pergunta. Acho incrível umas curtidas que aparecem nos Reels de uns usuários de países muito distantes, tipo o leste europeu. Isso é magia das sete tags? É. É esquisito, cara. Inclusive, outro dia, até apareceram, sei lá, 100 seguidores pra mim do, do leste europeu, da Índia. Que tinha toda a cara de ser fake, mas, tipo, não tem muito o que fazer, né? Não sei se alguém me colocou num site louco aí. Mas, assim. Não consideraria E assim, like Como é que eu posso dizer isso? Já falei isso em alguns vídeos Pra mim o like é uma medida velha já É uma medida que não te mostra a realidade justamente por isso Porque pode parecer fake Pode aparecer um monte de robô Então eu gosto mais de considerar Um comentário legal Um story que você postou e veio um monte de DM Gente comentando, sabe? O like por si não Não vale mais tanto O Ricardo do Mundo Esportivo começou a mandar pergunta, mas não veio o resto. Ó. Ah, tá aqui ó, no final. Tipo o comentário aqui do, desse, desses, desses é, algoritmos. Algoritmos não, desses algarismos russos aqui. Não faço ideia do que seja. Hum. Provavelmente um, um bot que caiu aqui na live. Ó, o Júlio de Taubaté. Vamos ver aqui que eu acho que o Ricardo conseguiu mandar a pergunta. Ou eu perdi? Perdi. Eu sou muito ruim do scroll desse chat. E eu confesso, eu fico, o tempo. Eu trabalho com Windows o dia inteiro. E aí quando eu fico. Eu uso o Mac só pra editar o vídeo. Quando eu vim pro Mac, eu fico perdidaço. É, o Ricardo falou: eu faço conteúdo sobre futebol. E alguns seguidores me pediram para começar a falar um pouco sobre BBB. Não indicaria. Mas, assim. Qual que é minha opinião de bate-pronto? Minha opinião de bate-pronto é: Não. Acho que são mundos muito separados. Acho difícil você encontrar um jeito ali que é, agrade os dois mundos. Mas, internet não tem muita regra, né? Então, vai que dá certo. Vai que você estoura um canal BBB, BBB Bola, metade do ano fala de BBB, metade fala de futebol. Acho difícil funcionar. Mas, testa. O pior coisa que pode acontecer é você testar e flopar. Às vezes, por exemplo. Eu tinha um canal de games. Eu sempre dou esse exemplo aqui. Quem tá aqui há mais tempo no canal não aguenta mais ouvir isso. Eu tô há muito. Eu comecei no YouTube fazendo canal de games. Aí um dia, eu que sempre gostei de fazer foto, gostei de falar de fotografia, fiz um vídeo dando algumas dicas bem básicas ali. O vídeo foi bem. Dei umas dicas de fazer foto no Instagram, o vídeo foi bem. E aí, a gente está aqui hoje, com 80 pessoas assistindo. Ou seja fui testando outras coisas e mudei. Às vezes você faz um acaba virando um canal de de BBB, vai saber. Testa. Na das hipóteses vai flopar. Ó, voltando aqui, eu falei pro Cezinha o que ele me perguntou, o que, que eu perguntaria para o série? Eu não soube responder e agora ele respondeu o que ele perguntaria. Eu perguntaria para que um sticker de link, sendo que se a gente usa, vocês dão um shadowzinho maroto. É, então, aí é, eu acho que deve Assim. Você já trabalhou com grandes empresas também. Grandes empresas é. Dentro da empresa nem sempre existe uma unidade de pensamento. Então, o cara que trabalha ali com... especializado no. na navegação, que tá pensando nisso. Ele fala, porra, vou fazer um sticker aqui pra galera, né? E curtir outros sites pra você divulgar seu trampo. Mas... O gerente de tráfego, o traffic manager, vai falar... Nem fudendo, cara. Seu, seu stickerzinho aí tá acabando com a minha meta anual. Vai acabar com o nosso bônus no, no ano que vem. Pode derrubar. Então, um cara pode ter a melhor das intenções do mundo, mas o outro não quer. E aquilo pode prejudicar a empresa, né? E aí, na cabeça, do tipo... Tira lá da cá. Eu... A gente já tem o um vídeo aqui no canal sobre isso. Eu abandonei o sticker de link... Por mais cômodo que ele seja, por mais legal que ele seja, infelizmente ele é um alcance killer. Então, vou fazer o quê? Júlio Teixeira falou dicas de tráfego pago. Não manjo nada de tráfego pago. Explico por quê. Eu vejo gente que trabalha com tráfego pago muito com marcas, com empresa. E eu acho que é legal: empresa. Empresa pode pôr uma grana mesmo. Ou fez um projeto que é. Tem lá previsto um orçamento, põe grana mesmo para o negócio ter mais alcance. Vai, coloca no orçamento. Só que nós aqui, eu entendo nós aqui, como eu digo, todos os criadores de conteúdo que estão apostando nos seus nichos, começando a fazer umas paradas diferentes, eu não acho que a gente deva gastar com isso, não. Eu sou mais a favor de usar estratégias orgânicas e frequentes e esperar o resultado. Porque. Lá no começo, lá no YouTube, lá atrás, eu tipo, meu, pus uma grana, pus grana no Facebook também. Meu, vai vir um, um, um like de um, um perfil da Tunísia com a foto do Cristiano Ronaldo? Agregou alguma coisa? Sabe, um vídeo que deu... Sei lá, na época que meus vídeos davam 100 views, aí ele foi lá, deu mil views, mas continuou com 10 comentários. Não me parece muito vantajoso, sabe? Prefiro... Calma. Então, acho que isso é para grandes marcas, para quem quer gastar dinheiro mesmo. Na Sapateira disse... Nossa, fiquei curioso. Na Sapateira, o que que... sobre o que, que é esse canal? Tirando Instagram, YouTube TikTok, qual outra rede você vê com enorme potencial em 2022? Snapchat. Não, brincadeira. Coitado do Snapchat. Não, acho que você já apostou nos grandes players aí mesmo. Vai ser o Instagram tentando se manter ali forte, o TikTok... Gastando TikTok com dinheiro ilimitado para pôr anúncio no Jornal Nacional. Não tem jeito. Transmitindo jogo tipo da Euro. Insano. E o YouTube se mantendo como grande player de vídeo, né? É difícil você chegar perto do YouTube lá, lá para tirar esse reinaldo dele também. Ah, vamos ver aqui. Papapá. O Marcos falou: existe vários cursos de assistente virtual que você acha contratei um serviço deles e me arrependi. Puts Marcos, é, Eu não tenho experiência sobre isso, porque como eu disse, foi agora foi o primeiro curso desses online que eu resolvi comprar, mas é porque era um criador que eu já confiava, um cara que eu sei, já sei mais ou menos o que esperar dele. Então é mais, eu queria mais alguns insights mesmo. Eu eu fico receoso porque eu acho que tem muito picareta, cara. Eu acho que tem muita gente que pega a grana da, da, das vezes da, um momento que a gente precisa ali é, entender, tipo precisa de uma ajuda mesmo, ajuda personalizada e o cara vai te mandar um PDF de um curso básico aí óbvio, sabe? Tipo só para te pegar uma grana. Grande parte é, é isso, infelizmente. Priscila Dutra falou queria dicas de iluminação. Priscila, se você procurar lá no canal como é que. Tem, tem um vídeo que eu falo sobre isso, que chama Como gravar vídeo sozinho, Como filmar vídeo sozinho. Procura aí, que tem um vídeo, deve ter uns dois anos, mas ele tem umas dicas interessantes de captar, fazer captação de vídeo sozinho. De como usar a luz natural, de como usar o abajur da sua casa, como preencher tal. Acho que eu vou fechar essa live do Instagram aqui, porque já dá pra entender, né? Pô, ninguém me comprou um selo no Instagram. Só porque eu tô, tô filmando uma, um post-it aqui. Que absurdo. Vamos ver aqui: Jogador FC. Eu gosto de ver os bastidores, dicas de edição sobre equipamentos e tal. Esse é um lance que eu queria muito fazer mesmo também. Que é o que eu gosto muito de consumir. No YouTube eu assisto muito o Peter McKinnon, o Adam Schiffler. O Adam Schiffler que mostra, tipo. Principalmente o Waden Schiffler, porque ele edita com o Final Cut, que nem eu faço. Então eu gosto de ver, saber como é que o cara faz, como é que ele fez aquele feitinho que eu gosto de ver tanto. Então eu prometo trazer mais algumas dicas dessas aqui. Como é que, por exemplo, eu configuro minha live aqui. Não que eu seja eu sou um zero especialista em live, né? Mas eu prometo trazer mais bastidores esse ano também. É fácil, né? Eu sempre faço isso. Abro uma live aqui no começo do ano. Prometo um monte de coisa e não faço nada. Vamos ver. A Dani perguntou, é a polenta e como estão? A polenta tá, tá bem, o purê não sei se você viu. Eu postei faz um ano e meio por aí, o purezinho morreu. Teve um, um problema grave na coluna. Nós perdemos o nosso querido purezinho. Fica a saudade. O Lucas falou aqui... Alguma novidade sobre monetização dos Reels? Já está rolando, está rolando em teste para algumas pessoas esse lance. Vai ser, possivelmente, no mesmo esquema que a gente viu das lives. Vai começar com esses marcos de bônus, colocando ali algumas metas para a gente produzir mais, colocar, faça três Reels na semana, conclua essa, esse bônus para ir o próximo, faça um Reels, blá, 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 use um áudio, não sei o que, sabe? Eles vão usar algumas metinhas para você estimular para a gente fazer mais Reels e aí deve rolar depois aquela monetização que é de, de performance mesmo. Que aí é tipo faça 100 mil views, que aí você ganha uma migalha do, do YouTube. YouTube não, do Instagram. Por isso que eu não gosto de fazer live. Eu faço eu gosto de fazer os vídeos tão certinhos aqui com o texto, tipo, ai, vou gravar de novo. Aí eu faço live e falo tudo errado. Eu fico me sentindo um lixo. O Júlio falou: Ensina como configurar o YouTube para live. Cara, eu sempre usei o OBS para fazer para fazer live e aí eu comecei a usar o Streamlabs. Labs. não tem até uma história engraçada disso. Comecei a usar o Streamlabs, que é da Twitch, mas ele consegue pegar o mesmo sinal e despachar pro Facebook e pro YouTube simultâneo. Então eu tô te... eu tô ao vivo na Twitch, possivelmente tem um total de zero pessoas assistindo na Twitch agora. Vou até ver aqui. Mas eu Josmi. Entra lá na Twitch também, se você tiver Twitch, twitch.tv/eujosmi. lá, tem um total de uma pessoa assistindo, que sou eu. Mas tudo bem, é só para é só para Twitch ver que eu existo. Mas um dia tente ir lá, né? meu, meu plano ideal seria esse. E o Streamlabs é bem legal, cara. Ele é bem intuitivo e tal. Ele te deixa Como é que se diz ele te deixa configurar as coisas de uma maneira bem intuitiva, de fazer esse esquema aqui de ó, por exemplo, vou colocar o chat na tela. E sem essas picuinhas, tá? Ele, tipo, ele deixa eu colocar o chat do YouTube na tela. Não tem muita chatice, não. Olha, apareceu até o alerta aqui que eu não tinha configurado direito e agora tá aparecendo. Obrigado, Ju. Obrigado pelo super superchat. Fico muito feliz Deixa eu ver que eu nem tenho reação Porque eu sou um cara que grava vídeo que não faz live Então quando alguém Dá algum lance Eu nem sei o que falar Mas obrigado, viu Ju, de coração uh, Blá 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 Aqui, vamos ver O Júlio tinha respondido O Ricardo, a gente falou A gente falou sobre o lance dele fazer conteúdo pra esporte E também pra falar sobre BBB Acho difícil. Vamos ver o que a Ju falou aqui. E no Insta é a mesma coisa. Tem um monte de gente que quer ver os conteúdos, mas tem preguiça de deixar um, um like. É, é isso, acontece muito mesmo. E a Ju mandou o um superchat e nem falou nada, Ju. Pô, manda um recadinho para ficar destacado lá. Mas brigadão. A Josi também mandou mensagem aqui. Ó, oh, eu coloco a tela assim dividida com o chat porque eu acho divertido. Mas comentem aí se vocês preferem que eu fique de tela cheia ou que eu coloque o chat na tela. Votem. Eu vou abrir o enquete aqui só para falar que eu sou interativo, ó. Pronto, só para usar a enquete do YouTube para o YouTube ficar mais feliz, para o algoritmo ver que eu O pessoal da Vila Nova Cachoeirinha falou aqui, tô lendo agora O Poder da Influência, do Jonah Berger, ele responde porque começaram a dar like quando tu pediu. É, é, é o clássico, que chama Call to Action, né? Não tem jeito, você tem que pedir, porque às vezes a pessoa não tá conectada, às vezes eu tô só assistindo mesmo. Então não tem jeito. Vamos ver aqui o que o Marcos falou... Diz um tipo de parceria, pessoa que queira aprender como a... e como também sua manutenção de carreira e precisava de uma pessoa que cuidasse das redes sociais. Então foi uma troca, a pessoa me abandonou. É, então, é isso, Marcos. O lance todo disso é você encontrar alguém que esteja na mesma sintonia do que você precisa para rolar essa troca e seja legal para os dois lados, né? Essa, de longe, é a maior dificuldade que tem. Então, é pesado. Por isso que pode ser um pouco centralizador, mas. Eu gosto de assumir tudo que eu faço. E no momento que eu vejo que tá muito difícil de fazer tudo, por exemplo, agora, tipo, que eu comecei a fazer esses reels e tal, eu não tô com compromisso com esses reels. Tipo assim, ah, tem que postar três vezes por semana. Eu tô fazendo no freestyle, quando dá, quando eu consigo e quando eu quero. Então, eu tiro o pé. Se eu não consigo entregar, se não tá legal, não tá do jeito que eu quero, eu deixo para lá. Josi agradecendo aqui, tal, tal, tal. Mil Produções falou: hoje é, assisti seis anos atrás, adorei ver de óculos. Não sei, é, está falando do vídeo da Galãs Feios? Deve ser isso. Pro, Provavelmente prova, estava prova, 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 de óculos. A Josi agradecendo aqui as dicas. Comunista Misterioso, melhores username. Grande me salve canal na rede, boa noite também, Lufeiro, eu tô dando um, um, um gás aqui no no chat para tentar chegar no final aqui. O canal da rede falou, você viu a nova autorização de lembrete no Instagram? Vi, e vai ter conteúdo essa semana em breve, já tá na, na lista para ser feito aqui. Ricardo já respondeu sua pergunta, não spam o chat, por favor. A gente já falou sobre isso e já perdi todas as perguntas aqui. Agora eu perdi todas as perguntas. Ó, oh, o pessoal tá voltando aqui no sim pra manter o chat na tela. Então vai ficar o chat na tela, tá? Vamos ver. Eu perdi as perguntas. Calma aí, eu vou voltar. Vou ter que ver aqui no, no Streamlabs. Nossa, tem muita pergunta. Tô me sentindo muito influencer. Caraca, bicho, perdi o final aqui. Ó, oh, pessoal virou nova cachoeirinha. Ao invés de BBB, bora assistir Mil Uma Perguntas com o Zeca Camargo. Vejam os dois. Mas vai ser legal esse, esse programa do Zeca também. Na Band. Gabriel Silveira também está seguindo agora. Eu amo esses alertinhas aqui, hein? Eu acho muito foda. Gente, eu perdi, eu, o chat ficou um pouco insano, então eu perdi algumas mensagens, eu vou retomar aqui, mas se você não viu, não teve a sua mensagem respondida, por favor, fale aqui de novo, por favor, tá? Manda porque eu me perdi. José falando parabéns pelo trabalho, você é referência, mano, você tá falando sobre nossa, nossas tatuagens. Eu tenho, that's the spirit no pescoço e eu tenho no braço. Eu tenho um white Pony no pe... <laughs> verdade, ó, tatuagem de música, as duas aqui, ó, Deftones e Bring Me The Horizon. Duas doloridas. Ah, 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 o meu produto, se você conhece esse aplicativo Give Social, não conheço, nunca ouvi falar. Obrigado, Maria, por ter compartilhado no Face também agora eu tô, tô encontrando aqui ó YouTube sem treta pergunta por que tirou a opção de puxar um post para um story ou foi só o meu não tá rolando aqui para mim tá rolando ainda mesma do mesmo jeito de sempre clicou no aviãozinho ele manda lá para os stories pode ser famoso bug né que a gente conhece bem acontece muito vou correr aqui para não perder o chat que eu tô perdendo que vocês estão Voando, rapaz. O Marcos falou: história do Facebook também é muito bom, principalmente por questões de reações, pois não não vira mensagem na DM. É, o, o Instagram, caso vocês tenham reparado, ele usa muito o Facebook para testar coisas, né? Eles vão lá, jogam uma coisa no Messenger, os funcionários puxam de volta, testam uma coisa no Facebook, aí joga no Instagram. É um grande projeto piloto ali. Ciclos climatização. Climatização é o que eu preciso nesse quarto aqui, ó. Minha climatização hoje é essa toalhinha que eu seco minha testa de calor aqui. Eu precisava colocar um ar-condicionado, mas né, só o trampo. Já perco a vontade. A Daniela pergunta, tem uma loja de roupas online, como faço para engajamento e vender muito? O Reels seria uma boa opção? Hoje o Reels é a ferramenta da moda. Se você quiser atrair mais pessoas, Reels é uma boa opção. Mas tem que ser interessante, tem que ter algum... Alguma sacadinha para você levar as pessoas para o link da sua loja para fazer para co converter a galera que entre lá, não só em audiência, né? Mas para elas também chegarem na, na hora da venda. Ali, o Fitters disse: existe um boato que o Instagram entrega mais conteúdos feitos por iPhone para priorizar a qualidade. Você sabe se é verdade? Não é verdade, não existe isso. E seria um baita tiro no pé do Instagram fazer isso, porque principalmente, por exemplo, aqui no Brasil tem muito mais Android do que iPhone, então tipo, qual que seria a vantagem? O Instagram é uma empresa, o Instagram quer duas coisas, número e dinheiro, só isso, tá? Então, se você fizer um puta conteúdo foda no Android, no Samsung ou no, no Multilaser e for legal, o Instagram vai, vai disparar aquilo para o mundo inteiro, não tem essa não. Existe uma. É, é muito, cara, é uma lenda urbana muito grande isso, de, tipo. Ah, o, o iPhone recebe coisas antes e tal. Cara, som, a, a treta que o, o Facebook, o Meta, tem com a Apple é enorme, cara. Eles não teriam motivo para favorecer a Apple de maneira alguma, eles têm um motivo pra tretar, mas. Então não tem essa. Não existe. já já ouvi muita gente comentando isso, tipo... Ah, existe uma parceria para privilegiar os iPhones. Nada, ver. O José Valdez falou, fala um pouco sobre criar conteúdo de notícias, que acaba ficando um pouco datado rápido. É verdade, notícia no outro dia já mudou, né? Então você tem que pensar estratégias complementares. Se você viver só de notícia, você tem que ser muito ágil para fazer a sua notícia, é, viajar o mais rápido possível, para que ela seja compartilhada, para que ela seja... Que ela atinja as pessoas rapidamente e circule rápido, porque ela também vai morrer rápido. Você tem que pensar nesse cenário. Então, o que, que eu faço, por exemplo, comigo? Eu equalizo. Nem tudo é só notícia no canal. Tem notícia e tem conteúdos que a gente chama de cauda longa, que são os conteúdos que vão durar mais tempo, que pode não bombar tanto no começo, mas ele vai ficar minando, que ele não tem data de validade. Então, você tem que equalizar. Então, você pode fazer uma notícia, mas o seu próximo vídeo pode ser uma reflexão, pode ser uma opinião. Pode ser uma lista, um compilado. Ó, na, na sapateira que eu fiquei curioso, ó, design de sapatos, bem massa. Slidescar, salve também. O canal da gente falou, tem que apostar em todas as plataformas digitais. Sim e não. Isso que eu digo, se for possível, aposte. Se você tiver braço, se você tiver força de conteúdo se você tiver uma equipe se você tiver tempo para se dedicar em todas as redes sociais que nem eu falei lá na começo da live de por exemplo agora tô fazendo uns reels mais é, mais trabalhados e tal mas isso também pesa no meu dia então tipo eu não posso prejudicar meu trabalho não posso prejudicar meu meu produção no YouTube se eu conseguir fazer com qualidade para todas as plataformas vai aposta em todas porque você vai ter um retorno maior mas se você se tiver não tiver com qualidade, não adianta, sacou? Então tipo foi lá, fiz um vídeo, postei em todas as redes e flopou em várias. É melhor não, não... acertou em uma e flopou em sete. É melhor você focar nessa que deu certo. O Glau Fernandes falou, o Instagram não está entregando engajamento, mesmo sendo conteúdo de qualidade. Não sei mais o que fazer. Então Glau, não é assim, a gente não pode esperar engajamento do Instagram. A gente pode postar uma parada legal, seja criativa, seja uma novidade, que seja interessante para as pessoas e estimular as pessoas a engajarem. Quem vai engajar com você é o seu público. O Instagram não vai te entregar nada. Então, por exemplo, as pessoas falam: ah, eu não tenho alcance. Porra, se o Instagram entregou para 100 pessoas e ninguém comentou, ele não vai entregar mais. Agora, se ele entregou para 50 e das 50, 30, 40 comentaram, se elas se você despertou alguma coisa nelas, aí ele vai aumentar o alcance. Então, é uma troca, é justo, assim. Você tem que fazer uma parada que instigue as pessoas. Não pensa no Instagram, pensa no seu público. A Lufer falou, tem a mesma opinião que a minha em relação à venda de cursos. É, eu acho muito, muito problemático canal na rede você já usou o robô de Pix? Não faço nem ideia o que que seja um robô de Pix. Priscila Dutra, é nós. O pessoal da Vila Nova Cachoeirinha mandou um superchat aí, ó. Brigadão, hein? Valeu pela força, mano. Tamo juntasso. Eu nem moro na Vila Nova Cachoeirinha e acompanho esse Instagram diariamente. Que é o que eu falo sempre. É o um Instagram que seja de serviço, que ajude as pessoas. A partir do momento que você... É útil para as pessoas, elas vão vir até você. O Sérgio Ramos perguntando: que microfone é esse? Esse aqui é um Rode. Eu sempre tenho sempre que olhar porque eu isso? Rode NT USB Mini. Ele está com a espuminha. Desculpa o barulho que vai sair, que às vezes eu deixo com a espuminha para ficar mais de boas. Aqui ele é para tirar um puff quando você assopra no microfone. Mas é um microfone que eu gosto demais. É muito bom. Conecta para USB, então não preciso de interface, não precisa de placa nem nada. Ele é show. A Dani falou: coloquei um, sua live na TV. Agora ficou melhor. Uau, agora sim, hein? Live na TV é massa. Depois eu vou até resistir para ver se ficou bonito. Quem chegou agora, deixa o like. Não esquece. Além de compartilhar, deixa o like também olha, por isso que eu não gosto de live Solta, vai soltar uma rotinha é inevitável, tomando água, tomando café o Leonardo falou, a frequência dos posts ainda é a chave para o algoritmo nos considerar interessante no Instagram o algoritmo, você tem que pensar assim é um robô que pega tudo que tá rolando, tudo então não é só uma coisa que vai fazer ele achar interessante não é só a frequência não é só a qualidade. Então, é tudo. Ele tem que ver se é frequente, mas se está engajando. Às vezes, você pode postar uma vez por semana, e se for um post incrível, o algoritmo vai te esperar aquele seu post na semana que vem. Se você postar todo dia tipo for flopado, o algoritmo vai achar que você só faz coisa flopada, entendeu? É encontrar o um meio termo de qualidade, engajamento e de frequência. O. O Marcos falou aqui: consegue falar mais sobre o selo no Instagram? Consigo. O que você quer saber? Mas, eu já, já dou a minha opinião aqui sobre o selo no Instagram. Legal, acho que bom para segurança. Mas acho é é, é superestimado no Brasil, principalmente, o, o valor que as pessoas dão para o selo de verificado. Não muda nada no dia a dia do Instagram pessoas acham que entrega mais Que você entra na balada Que você ganha desconto O pessoal entrega O pessoal da iFood entrega comida pra você de graça Ter o selo não, e não ter nada É a mesma coisa Vira só uma questão de, de ego ali A Priscila falou Você gostou do LED da Ulanzi? Vale a pena comprar? Cadê ele? Pera aí Esse LED aqui, ó Que a Priscila tá perguntando ah, tem que focar. Ó Rock blogueira! Caramba, essa imagem ficou bonita, hein? Tá parecendo um, um filme dos Transformers agora. Eu gostei porque eu uso ele só para fazer um preenchimentozinho. Então, tipo, de repente eu tô. Olha pode colocar uma luzinha azul aqui, de repente. Ou às vezes eu tô em reunião e essa mesa não fica aqui geralmente, ela fica nem no canto. Então, não ligo esse softbox para entrar em uma reunião. Às vezes eu. Tô sentindo falta de luz, só dou aqui, ó. Blau. Coloco a luzinha. Nossa, o ímã dela conectou no computador, ficou tudo doido. Tem um ímã aqui atrás também, acho muito legal. Acho muito boa a sacada de ter um ímã aqui, que você consegue grudar nos ferrinhos e tal. Gostei. É caro, acho caro essas luzinhas de LED. Mas... Eu estou satisfeito. O Renato falou, você acha que o algoritmo do Insta está meio perdido? Tem uma hora que a foto explode de curtir, e uma hora depois se postar outra não tem nem 10% do anterior. Então, Renato, mas o lance todo é que, assim, a gente tem essa mania de querer que a, a entrega seja fixa. E não é. A foto anterior é tão legal quanto a outra, o momento que você postou, as mesmas pessoas estão online, ou naquele primeiro momento que você postou a outra foto que estourou... É teve mais comentários, sua legenda estava mais interessante, você interagiu com a galera, são muitas variáveis. Então nunca dá para você é, esperar o mesmo resultado de dois posts. Não, não tem, não, não, eu sempre falou, sempre falou, isso repetitivo até. Não tem plateia fixa. Se tiver um show do Bon Jovi, num dia pode esgotar, no outro pode não esgotar também. Pode mudar, nem sempre vai esgotar porque muda o conteúdo da parada. Então nossas fotos nunca vai ter um cenário igual um ao outro. O Gabriel Vieira falou: qualquer jornalista pode ter o selo azul? Não exatamente. Na verdade, você tem que provar para o Instagram que você é um jornalista que publica bastante, que é, pode ser alvo de ataque, que seu nome está constantemente sendo publicado. Hoje é o que é mais importante para o Instagram. É que o seu nome seja veiculado bastante. Então, se ele vê que tem bastante publicação no YouTube, bastante busca no Google, bastante site, e não um site qualquer, sites importantes, sites relevantes, aí ele pode te considerar para o selo azul. Felipe Vilela mandou um oi também, o Tarcísio também mandou. Fala Josme, fala Felipe, salve Tarciso. Vocês, quem chegou agora, solta o like aí. Tô vendo o like aqui no 125. Quem não deu like, por favor, dê. Vamos, vamos tentar chegar até 150. O, vamos ver o que é o Celso do vlog falou aqui. Instagram tá sempre atualizando pra mim quase todos os dias. Tem lá no Google Play pra atualizar. Como saber se ele tá mudando? Tô doido querendo novos stickers e stories. Cara, não tem jeito. É, eu também. Não diariamente, mas vai. A cada dois, três dias eu dou uma olhada lá para ver se tem alguma coisa nova. Muitas vezes não tem. Muitas vezes são coisas que acontecem ali nos bastidores, nos códigos, que a gente não sabe, né? O Instagram não é muito transparente com essas paradas assim. O Lucas Menezes falou: Salve, Josme. Conheci recentemente o Coletivo SHN. Adoro os caras. Queria comprar um boné, mas não tem no estoque, pelo menos no site. É mesmo? Pera aí que eu vou até ver aqui. Porque boné sempre tem lá. Tô procurando aqui. Ó, oh, não tem mesmo. Acho que eles estão dando uma. Deixa eu ver aqui. Cliquei em Products. Ó, oh, tem um boné preto aqui, boné amarelo, boné vermelho, o laranja. Tem pelo menos uns três modelos de boné tem lá. Dá uma olhada. Clica em Products. Que aí você vai ver. Esses aqui, no caso, laranja, o amarelo e o vermelho que eu estou usando. Geralmente tem lá, tem bastante estoque. A não ser que eu tenha comprado todos. Vamos ver, o Gabriel mandou um, um salve. A resposta sobre o selo que eu já respondi. Hum, desculpe se eu perdi alguma pergunta aí no meio do caminho, hein? O canal da gente fala: as novidades do Instagram estão se otimizando a cada dia. Sim, tá rolando bastante novidade no Instagram. Eles estão alucinados. Maria Aparecida. Obrigado, Maria Aparecida. Um beijo. Tamides falou: coloca arroba no começo dos Reels e no final aumenta o número de visualização. É, relativo, também Depende. É, é isso que eu falo: não é só uma coisa. Às vezes você pode colocar um, uma, uma hashtag tipo mas se for ruim o vídeo não adianta nada entendeu ou se você postar sem uma legenda legal se, tipo a, muitas vezes eu sinto que as pessoas me procuram é, querendo alguma parada do tipo uma fórmula mágica sabe um segredo que ninguém sabia tipo coloca esse código aqui ou posta tal coisa que aí é sucesso que nem a gente eu sempre brinco sempre brinco não né real ah, o post de carrossel do Instagram é o que dá mais engajamento na rede, isso é fato, e mais alcance. Mas se você fizer um carrossel com cinco fotos horrorosas e não escrever nada na legenda, aí não adianta nada, entendeu? Então as pessoas pensam mais na, na forma do que no conteúdo. Vamos ver aqui que mais. Pulei várias mensagens, eu tô tentando voltar aqui, tá? Tentando voltar... Pá, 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 pá. Ó, Goretti Lago perguntou qual que é esse microfone. É o Rode Mini T USB. Se dá para usar com celular? Não sei, acho que não, porque você tem que ligar no USB. Acho que não funciona, ele precisa de alguma alimentaçãozinha aqui. Agora te falei, eles não favorecem a Apple, mas se baseiam no iOS para criar, para na iOS se baseiam. Não é exatamente isso, já falei sobre isso no vídeo no canal também, um vídeo. As pessoas acham que tipo, a a o Instagram ou os aplicativos favorecem a Apple. O que, que acontece? A Apple faz um sistema operacional que funciona em um modelo de celular, que é o iPhone. O Android, que é do, da Google, faz um sistema operacional que atende. Samsung, LG, Motorola, é, Nokia, tudo. Todos os aparelhos, todos os outros aparelhos do mundo funcionam com Android. Né? Basicamente. Então o que, que acontece? Quando você tem um sistema operacional que atende um aparelho, ele é mais fácil de ser compatível com tudo que você quer. Agora, quando você. A, o Instagram fala, ah, eu quero instalar, quero usar um recurso aqui de câmera 3D. Aí ele fala pro Android, tá bom Android? Aí o pessoal do Android fala, então eu preciso da, liberar isso com a Samsung, preciso liberar isso com a LG, preciso liberar isso com a Motorola, preciso liberar isso com... Aí um deixou, o outro não deixou, o outro deixou, o outro não deixou. Aí você causa uma, você cria um trilhão de é, edições, de versões daquele mesmo, daquele mesmo, mesma funcionalidade para mesma plataforma, mas para celulares diferentes. Então sempre vai ter conflito. Então para os desenvolvedores, isso é. Todo mundo fala. É mais difícil você ter alguma parada que funcione em todos os Androids do que no iPhone, que é só iOS. E o iOS só tem de um, um aparelho, sacou? Então, é natural que seja mais otimizado. A Maria falou: eu, eu já curti sua página no Facebook. Eu nem lembro. Nem lembro do que eu tinha essa página no Facebook. Mas tá lá. Tem uns. Uns um, 6 mil seguidores, né, Maria? A Michelle falou: Enfim, de meu like. Like sempre, obrigado, Michelle. Ó, Subimos para 132 likes. Quem estiver aí e não deu like ainda, por favor, esse é o momento. Dá aquele like porque o YouTube fala. Esse cara tá fazendo uma live massa. E comentem no chat. Eu, tô che... eu juro que eu tô chegando no fim aqui. Eu juro que eu tô chegando no fim. O Leonardo falou, seria bacana um vídeo sobre equipamentos de baixo custo para dar um gás na qualidade do conteúdo. Ó, oh, Leonardo, se você procurar no canal, tem um vídeo falando sobre como filmar sozinho com o celular. Tem um vídeo falando sobre microfones, que eu dou uma dica de um microfone da Boia, que é menos de R$100, quer dizer, com a inflação e com o dólar deve estar muito mais caro agora, mas ainda é de baixo custo considerado o preço das paradas do audiovisual. Então, procurem no canal que tem... Eu vou fazer uma playlist, mas procurei que tem uns vídeos interessantes de criação de conteúdo mais baratinho, com equipamentos mais baratos. O Xande falou, será que depois do Insta mudar os stories, será que também vão mudar o jeito dos stories do Face até os status do WhatsApp, Josme? É possível que sim que não. Não sei. Boa pergunta. Porque meio que o Facebook e o WhatsApp, eles ficam meio que, né eles ficam funcionando de teste ali, testa uma parada e aí às vezes vinga no, no Instagram ou não, eles não acompanham o mesmo no mesmo ritmo. Celso do vlog falou e o sticker de legendas chega esse ano? Eu espero que sim, cara, porque já deu, né? Os americanos, os ingleses já estão cansados de usar esse sticker aí em inglês e nós estamos aqui e a gente fala em português, como que usa esse sticker? Cansado de fazer a parada no CapCut E eu acho legal pra caramba você colocar legenda nos seus stories. É muito bom para as pessoas. Na sapateira, pergunta inusitada, hein? Você acha que a onda de newsletters pega no Brasil? Cara, tem bastante newsletter, viu? Que tem bons resultados. No UOL, onde eu trabalho, No acaso, fazer o um merchan de graça do trabalho, vai. Quem paga o salário, quem financiou o canal até hoje tem algumas newsletters bem interessantes. O Match Navarra que a gente fala bastante no canal também tem newsletter. Eu acho que é uma coisa bem segmentada, é um público bem, né, assim, tal. Mas acho que pega assim. O Paulo Henrique perguntou qual a sua atual opinião sobre o Clubhouse. Cara, eu continuo Vou até tirar o celular daqui. Eu sou fã do Clubhouse, acho que foi muito legal enquanto né, ele bombou ali, enquanto foi novidade. Eu acho que faltou ali aproveitar o momento e tal, não sei. Ou se foi só aquele hype do começo. Ainda gosto, acho que ainda tem potencial, mas perdeu, perdeu tração. Vai ficar ali num, num mundinho mais fechado. E engraçado, né? Todo mundo parou de trabalhar nisso também. O Instagram parou de trabalhar nisso. O Spotify tá, for... tá... O Spotify tá forte ainda no... no tal do Green Room. Estão tentando fazer bombar o troço ainda. Eu ainda entro no Clubhouse, tá? Às vezes eu. Da 10 da noite eu entro só para ver quem é que tá lá. Lucas falou: tem um cara no Instagram que fala que tem, ele tem um robô de seguidores. Tem um monte. Coisa que mais me chateia, é um desabafo meu. Coisa que mais me chateia como criador de conteúdo de Instagram é. Às vezes eu entro no, no YouTube para ver conteúdo do, da, da minha concorrência. Quero ver o que, que o pessoal tá fazendo também, né? Aí eu entro lá, ponho Instagram. Os vídeos mais procurados, os vídeos mais vistos. Como ganhar 10 mil seguidores em uma hora? Como ganhar 50 mil seguidores em um dia? Tá. Vai, destrói sua conta aí com o robô. Destrói sua conta com 10 mil seguidores fake. Aí depois fica mandando mensagem: Ai, estou com Shadowban. o Shadow Ban. Como tirar o Shadow Ban? Devo fazer uma conta nova? Balaca, né? Bem feito. Mas eu fico muito triste. Uh, Ixi, pulei algumas perguntas aqui. A Brena falando: ativa as legendas automáticas, sou deficiente auditiva. Não tá. Tenta ativar aqui no YouTube. Se ele não estiver funcionando, é que não tem jeito. Não sei se ele tem esse recurso pra live. Hein? É algo que o YouTube precisa corrigir urgente. A Emily Luísa falou: "Vai dar para organizar o feed?" Vai, né, com essa suposta atualização que pode aparecer, perceba como eu uso todas as palavras, né, para não dar certeza que vai existir, mas eles vão devem deixar a gente dar uma mexida ali no grid das fotos, pelo menos para mudar ali o topo, né? Pra deixar algumas coisas na ordem que você quiser. Tamires falou, me explica mais sobre o vídeo flopar. O vídeo flopar basicamente é você colocar, ter uma expectativa, colocar uma expectativa nele e ele não te entregar isso. Mas é, é geralmente isso, é você fazer um vídeo que não, ele não tem o alcance e é o nosso nosso primeiro instinto é sempre culpar o Instagram, mas é porque ele não despertou engajamento. Despertar engajamento é causar a interação das pessoas. Então, dá aquela atenção extra. Postou um vídeo, faz aqueles primeiros cinco segundos dele ali serem bem impactantes para ele atrair as pessoas, para que as pessoas fiquem curiosas com o que vai ter aquele vídeo e faz uma legenda que estimule as pessoas a comentar. E o vídeo também tem que fazer as pessoas comentarem nesse post e não deixar elas sozinhas Ela também. Responda as pessoas, interaja com elas. Se você fizer isso ali na primeira horinha, nas primeiras duas horas, enquanto esse vídeo estiver vivo, você vai ver que o resultado é outro. Obrigado, Brena. É, Beats Mag TV. os patrocinadores parceiros não dão valor para o selo? Nunca ouvi falar de. Quem patrocina, quem faz parceria, quer mais saber quantas pessoas você atinge. Seu alcance, seu engajamento, se o público, se você converte seu público em, em número, sabe? Se as pessoas vão atrás de você mesmo, se elas querem ficar perto de você, se elas querem consumir seu conteúdo. O selo não... Sabe? Não... É isso. É só um selo. é Só um selinho azul. Jennifer falou... Eu adoro suas unhas pretas. Tá descascadaça aqui, ó. Peraí, deixa eu fazer uma blogueiragem. Peraí. Enquanto tinha o olho aparecendo aí. Essa daqui fica descascada muito rápido. Preciso pintar. Talvez esse fim de semana. Sérgio perguntou... Você usa um filtro tipo ProMist? uso será? Deixa eu fazer essa engenharia, engenharia reversa aqui para se eu consigo mostrar câmera selfie Vou fazer um inception aqui para vocês. Não vai dar? Vai dar? Caraca! Peraí. É esse filtro aqui, ó. Chama promist, black promist pro, da nano pro. Ele dá uma suavizada aqui na, nas luzes, na pele. Eu gosto demais dele. Um pouco caro, um pouco caro, mas eu gosto. A Brena perguntou das legendas. Daqui não dá. Ele falou, não há legendas disponíveis. Eu não consigo habilitar. Deixa eu ver no estúdio. Deixa eu testar aqui no estúdio. Talvez por eu estar tá fazendo Streamlabs. Mas eu posso ver aqui... Do estúdio de transmissão. Estatísticas. Detalhes. Legendas. Não, ele não deixa. Só depois que o vídeo for processado. Pro ao vivo, ele não deixa eu ativar. Felizmente, Brena, peço desculpas. A Michelle falou: enfim, aqui jantando de frente a uma PC assistindo você. Parabéns, servidor. Obrigado. O que você está comendo, Michelle? Só para eu saber. Que eu também. Daqui a pouco tá na hora da janta. Quero inspiração também. André Silva, essa pergunta eu recebo bastante. Hein? Ainda vale a pena usar hashtags pra crescer no Instagram? Depende do seu nicho. Eu sempre faço uma pergunta assim. Você segue alguma hashtag? Porque dá pra você seguir hashtags também, né? Eu não sigo nenhuma. Então, eu não consigo. Eu não consigo muito ver. O, eu não uso estratégias que eu não consuma. Sacou? Como é que eu, como é que eu faço esse reverso? Então, eu não tenho, não tenho visto muito resultado em, em hashtag, não. Ficou muito saturado, ficou muito zoneado. Muita gente usando hashtag, tipo, tudo misturado. É muita gente ao mesmo tempo, sabe? Então, não. Não tenho curtido o uso hashtag. Faz tempo que eu não uso. André Silva, vale a pena começar um Instagram do zero ou comprar um Instagram já pronto? Eu, pra mim, você já respondeu a sua, a sua pergunta. Um Instagram do zero é grátis. Você vai comprar um Instagram pronto? Quem são esses seguidores? De onde que eles vieram? Quem que fez? Quem que montou essa conta aí? Que que Sabe? Sacou? E aí, se tiver um monte de fantasmas? Se é uma conta que já recebeu uns shadowban louco aí? Você gastou dinheiro à toa. Começa um Instagram do zero... Trabalho de formiguinha, pouco a pouco, que você vai ter resultado. Só ter paciência. Freque... Frequência e paciência. As duas palavras de ordem para você criar conteúdo. Frequência e paciência. É, o Lucas perguntou: É verdade que vem dos anúncios no Instagram ajuda o engajamento ou as propagandas. Entre... Ou as propagandas entrega perfis fakes? Cara, não não tenho nenhuma informação sobre isso. Honestamente. Acho que não Acho que a propaganda pro Instagram é só para eles tentarem te levar para a marca mesmo, mas assim, que vai mudar alguma coisa pro seu conteúdo? Não. O Marcos mandando um parabéns aqui para ver nova cachoeirinha, eu amo quando vocês interagem entre si, acho muito fofo. Pera aí, isso, eu, eu dei um scroll aqui. Eu dei um scroll muito ousado. Eu perdi tudo. YouTube Sem Treta falou. E o newsletter do Josme? Vem quando? É... Entra naquela conta que eu falei do tipo, cara. Eu consigo fazer um. Como se diz, eu consigo fazer um, um tanto de coisas. Consigo entregar cinco vídeos por semana no canal, alguns reels no Instagram. E vou tentar enfiar essa live semanalmente. Mas fazer isso mais uma newsletter escrever, tá louco. Consigo não. Então, não, não tenha fé, viu? Não tenha fé, YouTube, YouTube sem treta. Eu amei o nome do o nome do seu canal. Vou até visitar depois. José Valdez lançando uma referência de banda Kane Hill e Ocean Grove. Vou dar um print aqui para guardar, para ver depois. Lucas Santos perguntou qual é a melhor, legenda longa ou curta? Depende. Esse, esse é o é mais um daqueles exemplos que eu falei de, de, de coisa do tipo. Não é tanto a forma, é o que. Você pode ter uma legenda longa que seja chatíssima, pode ter uma legenda longa que seja interessantíssima, Você pode contar uma puta história. Você pode ter uma legenda curta que não me diz nada e pode ter uma legenda curta que vai estimular todo mundo a comentar, sacou? É mais o que do que como. Samuel perguntando a monetização dos reels, a gente falou aqui um pouquinho antes sobre isso. É... Não tem previsão ainda mas o Brasil deve chegar em breve, primeiro por meio dos bônus, né, fazer uns marcos, estão vindo cachorro latindo aqui, infernal, e depois com aquela com, com as propagandas e tal por performance, por número de views. Essa da Emily já respondido, de organizado. Francisco Vinhais ou Vinhais falou, fala Josme. beleza, escrevo tirinhas no Insta. Que abordam psicologia e focam na qualidade sinto que o algoritmo não valoriza essa postura, isso tem chance de mudar? é, assim é muito é muito difícil eu te dizer do tipo, uma coisa do tipo assim, ah o algoritmo não gosta desse tipo de conteúdo porque você vai encontrar vários exemplos que vão endossar sua opinião e vários exemplos vão falar, não, tem, tem um Instagram de tirinha que arregaça sacou? então não dá pra saber. Depende mais do que do que como. É um bom tema de vídeo também. Vou falar sobre isso um dia. Então não tem... O Instagram tem a tendência a, a esconder coisas, ocultar coisas de violência, coisas de treta, sabe? Coisas polêmicas. Polêmicas o Instagram sempre vai esconder. Rodrigo Ferrão falou... Acompanhando por aqui, seja bem-vindo... Canal na rede vai assistir o Big Brother? Com certeza! Eu sempre assisto Big Brother. Vamos ver a, a Kern mandou aqui aproveitando esse lance de microfone para quem grava vídeo, tocando, cantando e quer uma qualidade um pouquinho melhor, saber recomendar algum microfone, marca o modelo? Eu não sei se esses microfones USB, que são os que eu uso aqui, que eles são muito bons para você falar, para você fazer reunião e tal. Não sei se eles vão ter o mesmo resultado para você gravar música, por exemplo. Eu acho que, para uma coisa básica, tudo bem. Mas eu acho que, para quem, por exemplo, vai. Quer fazer uma coisa mais profissional, aí precisa de uma interface, precisa de uma mesinha, um microfone diferenciado mesmo. Mas acho que para começar já é, já é um bom começo, viu? Dicas para contas de entretenimento? Depende do entretenimento, hein? Mas é isso. É frequência e estimular a galera a interagir com você. Não tem jeito. Se você vê nos, nos meus Reels, sempre começa o Reels com uma pergunta termino com alguma provocação para comentário, para mandar para as pessoas. Você tem que fazer as pessoas se mexerem. Não pode deixar as pessoas só serem um um como se diz, um mero espectador que não faz nada. Que nem enche o saco para vocês darem um like aqui embaixo. E aí, eu tava com 100, agora tá com 153. Aí o YouTube já falou, pô, tá boa a live desse cara. Então, aproveitando, deixa o like aqui. Você tem que estimular as pessoas a interagirem com você. Não tem jeito. Uh, o canal na rede falou estou utilizando bastante o Canva e o CapCut ótimas ferramentas também gosto o Canva até assinei o Canva Pro Premium agora porque caraca muito bom viu eu que sempre amei Photoshop e, e gostei de fazer as paradas agora eu tô voando no Canva eu tô amando Baixei no celular fazendo todas as thumbs no Canva essa esse fundo aqui ó do, do da live é do Canva Luiz Fernando falou, meu app do Instagram está com um bug, é uma barra verde. Às vezes quando eu reposto Reels ou vídeos longos... Ah, já desinstalei o app e está tudo atualizado. Aí, se você já instalou, reinstalou o app, é possível que seja alguma coisa com o aparelho, viu? Tenta usar em outro celular, loga no celular de alguém, pega emprestado. Possivelmente é do aparelho. Michele mandou aqui, somos todos da série, somos todos da Alessandra Sim, os nossos nossos gurus de conteúdo a gente pode né se desentender com algumas coisas da do série. mas ele é o que manda ali na parada né o cururupo da zoeira falou minha conta foi desativada puta conta aí que que, que rolou joelson falou o kawaii tem futuro assim como tiktok e reels difícil dizer viu qual que é o problema do kawaii é, tiktok por que que o reels das dá... no instagram porque o instagram já é gigante todo mundo já tem instagram então isso daí Depõe a favor do Instagram, certo? O TikTok investe bilhões de, de, de dinheiros e de dólares ao redor do mundo para estimular as pessoas a usarem mais em marketing e, e publicidade. O é a estratégia deles é bancar, pagar para as pessoas consumirem e produzirem. Então, é uma estratégia deles correndo por fora. Aí. Não tenho certeza. Eu acho difícil eles conseguirem entrar nesse mercado, mas posso estar tá equivocado. Pos Pode ser que daqui um ano esteja fazendo uma live aqui, né? Seja o canal Kawai Josme. Inclusive tinha um fake no Kawaii. viu? Que absurdo. Alguém fez um fake meu lá. Preciso até entrar pra ver se já excluíram. Tentei dar report, mas. O Francisco, essa mensagem aqui. Peraí, peraí, perdi. Perdi de novo no chat pra variar. Paulo Henrique, existe alguma forma de criar filtros para o Instagram através do celular? Algum site, aplicativo, ou outro tipo? Eles estão trabalhando nesse aplicativo, está em testes. Se você voltar uma ou duas semanas no canal aí, nos vídeos, tem um vídeo falando sobre esse aplicativo. Não não existe ainda, ainda está em beta, mas vai existir. Perguntou do André, eu já respondi. Ah, Francisco falou, o que você acha de print on demand? Uma boa estratégia de vender produtos ou para nicho artístico, que seria um print on demand. Me explica aí, Francisco, que eu não saquei. O vídeo on demand é um vídeo que fica disponível, mas o que que é um print on demand? O Lucas falando que faz os filtros aqui no Spark AR é isso. Eu parei de fazer, parei de fazer filtro. Parei de trabalhar de graça pro Instagram. Preguiça. Rodrigo Ferrão falou que é Shadowban. Oficialmente, assim que tem que falar, jornalisticamente. Oficialmente o Instagram diz que não existe Shadowban, tá? Oficialmente. Mas, Shadowban basicamente é quando o Instagram te dá um... Né? Ele te, te esconde ali. É tipo assim, você fez alguma coisa errada, então... Eu não vou te dar a experiência completa. Não vou entregar conteúdo que nem você gosta. Eu vou só me ouvir um pouquinho na live aqui pra ver se tá, se tá de boa, tá? Aumentei é um pouquinho a música aqui. Só vai ficar uma batidinha de fundo pra vocês. Digam aí se o som tá bom, tá? E like deixa o like, se você tá aí e não deixou o like, nós teremos um problema Leandro Lopes falou aqui, boa noite estou com o maior público e engajamento no Instagram tenho os meus insights é isso aí, Leandro sempre tem isso também pessoal pessoal às vezes manda mensagem, às vezes diariamente, Josme, meu engajamento tá horroroso ah, por que, que o Instagram tá com um engajamento tão ruim às vezes é o seu engajamento que tá ruim de outras pessoas tá voando e é justamente isso, né? É competição o tempo inteiro. De algumas pessoas tá voando e de outras não. Ó, vou encerrar a enquete aqui porque, nitidamente, vocês preferem o chat na tela, tá? Então, continua o chat na tela. Ah, vamos passar aqui mais. Tô, tô muito feliz que vocês estão arregaçando no chat, viu? Fico feliz quando não preciso ficar pedindo pra vocês mandarem mensagem que eu tô me perdido aqui não consigo ler. Muito obrigado a todo mundo que tá aí. Já me perdi aqui. Gente falando de janta. Maria falou: é normal as pessoas curtirem os vídeos todos de uma vez só no Instagram? Não. Geralmente é alguém que quer flodar lá, quer chamar atenção. Área dos arcades. Cheguei aqui atrasado, mas tô aqui, mano. Esse conteúdo, tamo junto. Valeu. Fala de games no seu canal? Que interessado, hein? Marcos Ribeiro falou: Essas horas todo mundo na janta, eu acabei de comer pastel. Pô, pastel é foda, hein? Hoje eu cometi uma atrocidade que foi almoçar um cachorro quente. Estava eu assistindo um vídeo do Casimiro reagindo aos melhores cachorros quentes do Rio. Falei, puta, vou pedir um cachorro quente. Pedi um black dog. Quem é de São Paulo, manja do black dog. Não teve jeito. Tive que pedir um. Cachorro quente Sérgio Ramos Inspiração pra janta e é Yakisoba Puta, yakisoba é foda demais também Yakisoba do Shining Box é muito bom A área dos arcades falou O que eu faço para conseguir sair dos meus Quatro mil e poucos e 400 E ganhar mais seguidores É isso, tem que chegar em mais pessoas Tem que entender Primeiro Primeiro, primeiro, tem que falar isso você tem que ver como é, se você tá atendendo esses 4, 4 mil seguidores. E depois tem que entender o que, que você pô, consegue fazer para aumentar essa galera. Eu fiquei com menos de 5 mil inscritos no canal. Não sei se tá falando do Instagram, se tá falando do YouTube. Mas eu fiquei. Sei lá, 3 anos com 5 mil seguidores ali. E não tem jeito. E aí depois. Que eu fui encontrar um nicho melhor. Eu fiquei ali com, sei lá, 5 mil pessoas que gostavam do meu conteúdo de games. E aí eu comecei a crescer e falar de outras coisas. E eu vi que as pessoas interessavam mais por, pelas outras coisas do que pelos games. E aí eu revi, re, refiz a minha rota. A Michelle, eu já jantei, comidinha light, arroz, salsicha, suquinho, pô, a delícia. A Winelai chegou aí também. Oi, salve. Vamos ver o Vitor Manuel falou: meus reels não engatam, ficam em uma visualização que é a minha e até os vídeos que são, são de trends. O que será? Você tem que ver o que está rolando, porque primeiro não imagino que você tenha mais de um seguidor, né, Vitor? Então você tem que ver por que, que nem as pessoas que estão te seguindo, por que, que elas não estão interagindo com esse vídeo? E não basta ser na trend, só, só entrar na trend, sacou? Você tem que entrar na trend com alguma coisa nova, alguma coisa legal. E principalmente as pessoas acham que é só você entrar na trend do momento que você consegue é, voar e, e arregaçar. Nem sempre é isso. Às vezes você precisa ter um algo a mais. É mais difícil você se destacar no meio de todo mundo fazendo uma parada alguém que já está saturada, sabe? Marília Martins falou: seu canal é uma inspiração. Obrigado, Marília. Fico feliz. Olha, galera falando de banda. Tô amando que vocês estão falando de música aqui. Eu tive que me mutar só pra dar uma leve tossida aqui. E eu não não estou gripado, não estou com Covid. Ainda bem. É só porque eu estou falando há mais. Quanto tempo que a gente tá de live? Uma hora e meia, rapaz. Chega, né? Já vou começar a encerrar essa live aqui. Então, quem tem perguntas, a hora é essa, começa a mandar perguntas que eu não tenho mais garganta. Mas, vou repetir, meu plano é manter essa live semanal, tá? Eu desmontei, né? Desmontei, desmontei. Aí, tá falando sozinho aqui é, Pergunta da área dos arcades Quanto aos áudios dos reels Vale a pena criar o meu próprio para subir as views Nos reels ou usar os dos outros Depende, é esse o lance Não tem um, um certo e errado Ou uma fórmula só Se for um áudio de outra pessoa mas que de repente você consiga fazer um vídeo animal, um vídeo incrível, que agregue alguma coisa que seja interessante, aí usa. Se o seu áudio for original e for uma coisa legal, vai na fé. Mas não tem uma regra. A Cris Marx falou: Meus vídeos têm em média 3 mil visualizações. Postei esse mês, um esse mês está com quase um milhão. Uai, como será que aconteceu isso? Amigos me avisaram hoje. É isso, o vídeo é assim. Você tem que acompanhar. Postou um reel lá. Você vai ver que as pessoas começam a compartilhar, algumas pessoas salvam, outras pessoas mandam para outras pessoas. De repente uma pessoa influente mandou para outra e aí ele vai se disseminando. O o efeito da viralização é esse. Dica para Instagram de frases. Eu acho que dica eu não sigo nenhum Instagram de frase, tá? Mas às vezes eu entro. Tem muita gente que tem Instagram de frase. O que eu vejo muito é que às vezes fica muito estático, fica muito parado. Mesma coisa ali. Cara, tem um formatinho, um layout de frase. Posta a mesma frase todo dia, só muda ali. Eu acho que o pessoal fica um pouco cansado também. Quem acompanha, quem começa a seguir, fica um pouco meio caramba, todo dia vai ser a mesma coisa. Então tenta mudar o layout, tenta mudar o horário, tenta pegar as pessoas de surpresa ali. Variar o assunto, às vezes, né? Você põe só frase motivacional, só frase motivacional, as pessoas ficam esgotadas. Tenta colocar outras frases até você ir descobrindo quem que você vai atingir melhor. Tô descendo o chat, hein? Tô chegando mais, tô descendo o chat. Jusilveri falou: existe uma média de cálculo de número de seguidores e views nos stories versus like? Não, não tem. Não existe. E tem muita gente que adora dar uma cagada de regra, assim, de falar, ah, você tem que ter 15% de alcance de não sei o que, não existe isso, porque tem um zilhão de contas e cada conta vai ter o seu tipo de público, o seu tipo de comportamento. Então não encana com esse tipo de número. Veja se você está atendendo o seu público de maneira positiva e o resto é história. Adriano falou: Boa noite, josmine A figurinha de música sumiu do meu Instagram. O Instagram está com sumiço sério da música nas fotos, da, do sticker de. O quiz subiu para muita gente. Até anotar, hein? É um, tema, é um tema da semana: sumiço dos stickers. Sumiços do Instagram. Anotar aqui pra ver se eu consigo investigar algo. Já, de, já respondo, não tenho resposta para isso, mas posso ver o que, que é. Mas o que acontece é que o Instagram tá, acho que é começo de ano, né? Estão começando a fazer alguns testes novos aí, tem muita coisa sumindo. Vamos passar aqui, eu já vou pular lá pra frente, ó, Justo são meia-noite e meia, estou caindo de sono, caramba, aqui, aqui no Brasil é oito e meia ainda, tá tranquilo. Uh, Francisco falou aqui, em relação ao algoritmo me refiro à questão aquele documentário Dilema das Redes, aquele documentário da Netflix. Será que essa mudança para o feed cronológico pode ser uma forma de deixar menos algoritmizado, menos tóxico? Pode ser. Pode ser. Minha teoria é a seguinte: o algoritmo do Instagram é sempre alvo de ataque, né? Todo mundo reclama, tipo, ah, Instagram, o algoritmo não funciona, não entrega. Eu acho que há é um jeito deles falarem, ué, ó. Tô entregando aqui. Se você não tá tendo views, o problema é seu, sabe? Mas assim, eles ainda seguem firmes e fortes que o algoritmo é a melhor maneira de eles entregarem conteúdo. Não tem jeito. A área dos arcades aqui falando dos filtros. O. Ah, perdi o chat. Perdi, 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 perdi. Pulei várias mensagens. Calma. Calma que eu tô voltando. Calma que eu tô voltando. Eu tô bem atrasado nas mensagens. Aqui. Valdemar falou. Depois explica quais programas utiliza fazer a live e responder esses comentários. Show de bola, muita qualidade. Será que eu tento... Será que eu tento compartilhar a tela aqui com vocês? Não, não vou compartilhar a tela. Mas é um programa... É um... Tem vários programas que você consegue fazer live, que chama OBS, Open Broadcast System ou alguma coisa assim. São programas gratuitos para você fazer live no YouTube e na, na Twitch, que você pode criar as telinhas aqui, ó, para mudar, tal, para colocar as paradas, tirar, fazer tudo. Eu fico triste que ele some o chat aqui para mim depois que eu faço essa mudancinha, mas tudo bem. Posso fazer, um, posso fazer um vídeo sobre isso. Embora eu não seja especialista em lives, eu posso fazer sim. Marcos Ribeiro de, de Boas tomando uma brama zero álcool e curtindo a live. Boa, é nóis. O Verix Almeida perguntou quando vem a monetização dos Reels. Comentei aqui rapidamente, né? Não tem previsão ainda. O Blade aos Park, cumprimentos aqui de Portugal. Salve de Portugal. Renato Persona disse aqui, faz postagens no Instagram, porém não esquenta a cabeça com aquilo. A qualquer momento eles podem derrubar a tua conta. É, então. É isso é que eu falo. Assim, que a galera não, não pode encanar muito com o número. A expectativa é inimiga do... da sua felicidade. Então, meu, não encana. E o Instagram também, né? Instagram é muito confiável. Pode ter problemas com YouTube? Pode ter problemas com YouTube. Pode ter problemas com Twitter? Pode ter problemas com o Twitter. Mais o Instagram é um pouco mais difícil Valeu, Sérgio, até a próxima Tata Lopes, também, boa noite Chegou aí na hora Tô correndo com o chat aqui, ó Tô respondendo todo mundo, porque senão A galera vai ficar sem resposta aqui Vai começar a ficar pistolaça comigo O Blade falou Tenho Instagram e canal no YouTube De revisões de Transformers Mas não estou conseguindo expandir muito Meu canal pelo Brasil É difícil, cara meu canal foi fundado em agosto de 2015 e durante três anos e meio por aí eu fiquei com 4 mil, 5 mil inscritos ali travados, sem crescimento nenhum. Ali a partir de 2018, que eu comecei a encontrar meu nicho, comecei a encontrar o formato que, eu, que era legal. E você começa a se conhecer melhor também. Demora, demora. Nunca, nunca ponha todas as fichas ali no crescimento instantâneo, porque isso aí é exceção. O normal é isso. O normal é começar devagar e você ir crescendo aos poucos. Trabalho de formiguinha. Peraí, que eu perdi de novo o chat. O Josme fazendo publi de graça pro Black Dog e pro Shining Box. É isso, né? Quem sabe eles não mandam pra mim. Se tiver alguém aí do marketing, no Shining Box ou do Black Dog. Black Dog não precisa que eu já comi hoje. Então tô satisfeito. Mais um Shining Box agora à noite. Aí eu, preciso correr, aí eu precisaria fazer exercício. Eu preciso correr amanhã. para queimar um cachorro quente do Black Dog. E um Shining Box na sequência é... Pedir pra estourar os botões dessa camisa nova. Com o logo do canal. Blade Spark pediu uma sugestão. Não tem uma sugestão muito específica assim, não, cara. Mas é frequência, ver o que os seus concorrentes fazem e tentar fazer alguma coisa melhor ou diferente. Meu canal começou assim. Eu via muita gente fazendo conteúdo sobre Instagram e falei, o que, que eu posso fazer de melhor do que eles? O pessoal faz um tutorial de 10 minutos? Eu consigo fazer de 3? Consigo. Até hoje, eles estão bombando aí. Você tem que estudar o seu conteúdo. E fazer alguma coisa que seja melhor ou mais interessante. Obrigado, Michelle. Michelle falou no áudio, vídeo design da live muito bons. Bem como seus vídeos do Reels, me identifico sempre. Show, Josme. Valeu, Michelle. Obrigado pelas palavras. Sempre me motivam essas palavras. Felipe falou: bom fazer enquete no Instagram. É bom fazer enquete, fazer slider, coisas que interajam. Você tem que fazer coisas que interajam com a galera. o Marcos falando do dogão o Arnaldo's aqui em Londrina o dogão famoso é o Arnaldo's dicas do Jaf ou do Jafé boa noite Josi salve o Matheus perguntando a monetização deve rolar esse ano o Adriano falando não consigo comentar nas lives de outras pessoas no Instagram pode ter acontecido algum problema aí de restrição Francisco Aleatório perguntou Qual música você pede no karaokê? Eu, nossa, sou zero time do karaokê Não vou falar que eu odeio o karaokê Mas é, Não alcoolizado o karaokê Eu acho muito sem graça Tem que estar tá muito bebaço Pra ficar na vibe de todo mundo O Blade falou Tenho mais seguidores no Instagram que no Youtube E ambos comecei há quatro meses É normal e é dificílimo você ter igualdade ali. Por exemplo, aqui, eu tenho 230 mil no YouTube e 30 no Instagram. E tá tudo bem. São formatos diferentes, são frequências diferentes, conteúdos diferentes. Não tem jeito. O YouTube Sem Treto falou, me grava um vídeo como você cuida da barba. Aí ia ser a aleatoriedade completa. Acho que nem no Instagram eu conseguiria fazer isso, porque acho que não cabe. Poderia, né? fazer mostrar dando uma, uma podada nesse fio branco aqui. A Thaís falou: "Gosta das suas unhas pintadas". Alguém tinha falado antes no começo da live? Vou fazer mais um Ó como elas estão totalmente descascadas. O indicador é a primeira que vai embora, depois vão indo as outras. Em tese eu preciso pintar, mas eu, eu gosto delas. Bagaçadas também, essa é a verdade. O André falando, faz mais lives no fim de semana. O plano é esse, sábado. Pode ser sábado, 7 horas, o plano. Ah, vamos ver mais perguntas. Já vou começar a encerrar, hein, galera. Vou começar a encerrar. Porque vocês começaram a falar de comida. E eu também preciso jantar. E ó, uma hora e 40 de live, rapaz. Chega, né? Não sei como vocês estão um saco cheio já. De mim aqui. Vamos ver. Uma pergunta da Dani Cantário aqui. Vê se concorda, Josmin. É bom sempre atualizar o conteúdo, seja lá no Instagram ou em outras plataformas? Como sim, atualizar o conteúdo? Tipo, você postou hoje e aí daqui um ou dois dias você vai lá e escreve outra coisa a mais? Me explique, Dani. Seja mais é, completa nessa pergunta aí, porque eu não entendi. Mas se for de frequência de post, sim, tem que postar sempre, não tem jeito. A Thaís falou que ah, do nada esse chat ele dá um um pulo aqui e aí eu perco tudo que eu tava lendo. Achei. A Thaís falou que ela tem o nicho dela é de criatividade, ideias de fotografias, de arte de natureza. Perdi algumas perguntas. A Juscelia Estética falou: bom no me arquivar postagens depois de 24 horas sempre no Instagram da punição? Não, em tese, não. Mas talvez o algoritmo. Pode vir um shadow ban aí do tipo, pô, você postou e tá escondendo aí? Okay. Eu acho que assim. É, as punições do Instagram vêm sempre quando você faz alguma coisa muito cíclica, sabe? Muito robótica. Se você sempre posta sempre arquiva, sempre posta, sempre arquiva, uhum. ele pode estar tá entendendo que você tá fazendo alguma coisa esquisita aí, né? É possível. não, não, se, não Nunca ouvi isso. Francisco falou como saber o melhor horário de postar. Francisco tem um vídeo no canal só sobre isso, mostrando como você acessa esses dados aí para ver que horas que o seu público tá mais online. Procura aí que também tem um monte de coisas que vocês estão perguntando aqui, já tem vídeo no canal há anos. É só entrar lá e procurar que você vai encontrar. João Costa pergunta o que quer dizer a sigla SHN? Segredo, segredo dos caras. Eles não revelam. Mentira, que é uma história que não tem nem, não é tão interessante assim, mas é legal manter o segredo. O Ale falou: cheguei agora no finalzinho, mas escute sempre suas dicas. Obrigado, cara. Fico feliz. Ó, já cita, já tá meia-noite quarenta lá na Itália. Nossa audiência da Itália já tá indo dormindo, tem jeito. Tá muito tarde para nossa audiência italiana. Um beijo, obrigado por ter aparecido aqui, viu? Um monte de emoji do Michael Jackson, crente. Excelente esse username. Não tô lendo todos os salves aqui porque senão eu tô, vou perder o chat, viu gente? E eu comecei a ensaiar, eu comecei a ensaiar, comecei a encerrar. Francisco, como não receber figurinhas das tias no WhatsApp? Tem que bloquear, não tem jeito. Tem que sair dos grupos da família. A Ju Silveiro gostou também, boa, boa pergunta. Ah, de novo pulou o chat. MG Music, eu sigo muitas pessoas no Instagram para elas me seguirem de volta. Isso pode me um prejudicar? Pode. O famoso sigo de volta não é muito bem visto pelo Instagram. Por quê? Porque o algoritmo é um robozaço inteligente. Então ele vê que você está fazendo uma coisa frequente de tipo só trocar seguidor e não está trocando engajamento. O que importa ali, em vez de você ter, por exemplo, vou dar números fictícios, mas é mais importante você ter 10 seguidores. Que consomem seu conteúdo, que mandam DM, que comentam suas fotos, do que você ter 100 que só vem e não fazem nada, sacou? Então tem que causar algum tipo de interação. E tem que ser orgânico também. Tem muita gente que tem grupo de engajamento no WhatsApp, grupo de engajamento no Telegram, sabe? Que, que fica forçando, comentando uma na A curto prazo, super funciona. A curto prazo, você engana o robô. Naqueles primeiros dias ali, ele vai falar, porra, esse cara aqui, o pessoal tá comentando é doidado. Depois de uma semana ele vai ver que são as mesmas pessoas fazendo os mesmos comentários. Esquece, já era. Fabrício perguntando aqui qual o dia da nova atualização do feed do Insta. Eles deram prazo de março, né? Os primeiros três meses de 2022. É 2022 que a gente tá? É, né? Então não tem dia ainda, pode demorar ainda. Rodrigo falou, meu Insta não consigo, não consigo adicionar pessoas, só consigo se remover pessoas que deve ser isso. Pode ser se você fez, se você removeu bastante pessoas ou se você seguiu muitas pessoas, se você fez algum tipo de a, atividade repetitiva, repetida, o Instagram pode bloquear você de fazer essas coisas. Não acredito que eu consegui chegar no fim do chat, hein? Ó, alegria. Vou até tirar ele da tela, hein? pronto voltei para a câmera full aqui só para me despedir dos guerreirinhos que ficaram até o final dessa live uma hora e quarenta poderia chegar até duas só para falar que fiquei duas horas ao vivo poderia mas a minha garganta já tá no saco minha água já acabou e eu vou me despedir aqui de vocês tá bom muito obrigado quem colou obrigadaço todo mundo que colou aí que mandou pergunta se você está aqui no YouTube e não me segue no Instagram também, é Josme, vai lá. É, não vou falar que adianta mandar DM, porque não respondo todas, porque é muito difícil. Não consigo ver todas as mensagens que mandam lá. Mas sigam lá, porque tem conteúdos diferentes do que eu faço aqui no YouTube. Tem os Reels, tem stories, né? Que eu mostro é, algum, alguns bastidores, coisas diferentes. Então. Sigam lá no Instagram também. Quem tá aqui no YouTube, essa live vai ficar aqui para vocês verem. E é isso. Muito obrigado a todo mundo que colou. Um beijo no coração. Caraca, Cezinha, tá aqui até agora, bicho. Você não tem nada para fazer nesse sábado à noite, velho. Eu parei de seguir e voltei a seguir de novo lá. <laughs> obrigado. Isso ajuda super. Não achei que você é um robô. Mas obrigado a todo mundo que colou aí. Sigam lá no Insta. Se quiserem falar de Big Brother, é no Twitter, arroba Josme também. E é isso. Um beijo no coração de todos. Me cobrem. Eu vou subir vídeo todos os dias dessa semana. Me cobrem para eu fazer lives, tá? Vamos tentar fazer no sábado também de novo. Se vai que. Vai que eu encano de fazer mais lives aí. Eu apareço no meio da semana. Amanhã não que eu não vou ter assunto com vocês. Mas eu seguro aí, quem sabe no meio da semana, quem sabe na semana que vem, tá bom? Um beijo a todos. Vou colocar um sonzinho aqui enquanto a galera se despede. Tchau.